Vai voltando no fim da fila. Olha, não se mexeu na quintal. Oi, Margot, cheguei. Vocês são de frente pra Marina ainda, não? a Marina. Tá jogando muito porque eu tô aqui jogando no Black Ball. Oh, coisa linda, hein? Gringo, ó. É um cara bonito. Assim, tipo o Marcão aqui. É feio pra caramba, mas... Olha lá o barquinho lá. Léo cheio de crianças. Léo? Com crianças, Léo. Tá treinando, Léo. Isso é um treinamento.
Dá uma filmada na frente agora. Afunda logo também. Tem que virar lá de cima para pegar todo mundo. Juliana, cadê a sacola? Eu deixei igual a Márcia. É, Marcos? É grande. Aqui que é o presídio? Aqui tem fauna e flora da ilha, todos esses bandos são da ilha, dados históricos da ilha desde 1500 até os dias de hoje, já passaram pela ilha índios. Se largasse a nada, ninguém faltava mais. Não mesmo. O Saco da Ribeira fica nessa direção, tá? Está distante daqui 8 quilômetros. Tá? Não se usa quilômetros no mar, tá? Aqui não tem asfalto, então é milhas, tá? Quase 4 milhas. Tá? Aqui no Boqueirão fica um dos lugares mais profundos da ilha. Aqui tem o relevo do fundo do mar também. Aqui chega a ter quase 38 metros de profundidade. É uma exceção. O torno da ilha varia muito entre 25 e 30, não chega a 38. O ponto mais perto do continente fica no Boqueirão também. Essa ponta da ilha, até chegar no continente, são quase 500 metros de distância. Na época do presídio, sempre teve guarda nessa ponta, então não era tão fácil o preso sair a nada por esses 500 metros. Tá? A ponta do continente, quando vocês estiverem voltando do lado direito, ela tem o nome de ponta de espia. Por isso, ele tinha soldados espiando no ponto de barcos de presos tentando fugir por ali. Era raro preso tentar fugir por ali. Tá? Passaram pelo Boqueirão e entraram no Ceará das Palmas. Esse lugar chama Ceará das Palmas. A ilha Anchieta tem 7 praias, 5 delas ficam aqui, na Ceará das Palmas. A praia que vocês pararam no escuro, lado direito, praia do Sapateiro. As minhas costas agora já é uma outra praia, a praia do presídio. Nem sempre foi assim. Antes da chegada do presídio, em 1908, era a Praia Vermelha, era uma praia só, o piso dividiu a praia em duas. A maior praia da ilha, que era lá no canto, Praia das Palmas, mais rápido da ilha também. Tá? Tem 2 praias menores para cá, do lado esquerdo, na encosta do morro. Primeira praia do Engenho, lá realmente existiu, engenho, fabricação de pilha. Tá? Logo em seguida a praia de fora. Na outra praia daí é a Praia do Sul, alguém perguntou se esse clube ia lá. A Praia do Sul é tão pequena quanto a Praia do Engenho. No Brasil já existiam pessoas morando na ilha índios. A ilha tinha um outro nome, chamava-se Tapira ou Tapera. Isso em português quer dizer lugar calmo, lugar tranquilo. Aí veio o Homem Branco, em 1808, todo mundo só de vez a ilha, só tem um novo nome, Ilha dos Porcos. Existem várias versões para esse nome, pela semelhança com a palavra Poquá. Poquá era o nome que os índios davam para morro. Todos os morros para eles era Poquá. Feita semelhança, deixaram a Ilha dos Porcos. Existem outras versões, carne, esses portugueses do exército de Portugal jogavam vistas no mar. Veio a época da escravidão, eles passaram a notar que os escravos tinham medo de sair a nada, porque notavam que o corpo no mar atraía tubarão. Os portugueses vendo isso, passaram a contar para os escravos que eles estavam fazendo isso de propósito, para sempre deixar tubarão na água, e tentar se fugir a nada, o tubarão morreria. Essa história deu certo até a época do presídio, até aqui no Boqueirão passaram a jogar carne de porco. E isso evitava realmente a fuga, os tubarões, os presos trabalhavam pescando, e pegavam tubarões maiores que esses bancos. Então, vendo isso, aí com certeza eles tinham medo de sair a nada daqui. O tubarão não é inimigo de ninguém, é como cachorro. Moradores. Mais de 400 pessoas vieram morar na ilha. A ilha passou a ser quase que um bairro de Ubatuba. Quando o governo escolheu essa ilha para fazer o presídio, iniciou o processo de apropriação de terra. A grande maioria foi mandada embora daqui. Morando lá, quando você saiu do Safran inteiro, Ceará. Hoje até é muito fácil encontrar moradores aqui do presídio ainda. Tá? Durou 6 anos esse processo, em 1908 foi inaugurado o presídio, com alguns funcionários trabalhando ali na ilha. Em 1908, o presídio funcionou até 14, no intervalo de 15 anos, reabriu na década de 30, como presídio político, dentro do bairro. Fechou em 34, reabriu logo em seguida, fechando só em 55 e condicionado. Eles violentos, né? Um pouco de quase 5 pessoas aqui. Obrigado. E adornar o casco, eles colocavam o casco em parede e achavam bonito, tá? Há 20 anos existe esse projeto preservando esses animais. Ela é brasileira. Minha mãe nasceu mesmo lá.
Eu diria que eu ia voltar aqui depois de tanto tempo. Tanto tempo, né? Essas 4 pra cá que já caiu o telhado. 2 são vítimas solitárias, 3 e o outro logo ao fundo. Esse é bem diferente do outro, tanto pela maneira que fez o pra cá, quanto a segurança física dele. Logo que chegou o carro trazendo coisa pra lá comigo. E essas pessoas não estavam dando conta do que eles tinham que fazer. Ficaram todos fechados esse presídio. Aí veio ter que ver aquele telhado. Olha lá. Olha lá o nome do Dorinho. Olha lá. Dorinho, olha lá, Bete. Mas passou, é passado, esqueça. Vou ver aí o quê? No quadrado. Não vai. Marcelo, Marcelo. Será que eu posso fechar isso aqui? Pode. Depende, se você deixar aqui preso aqui dentro. Vamos entrar tudo. Entra, volta todo mundo pra dentro, depois você se fecha. Eu olho essas obras aqui, eu ligava 13 quilômetros. Ah, olha só. Olha só, gente! Que a casa é sua. Vou comparar um pouco hoje com a dificuldade da época. Hoje, por exemplo, eles não têm cama, para época de beliche, banheiros em celas separados, é bem diferente, é tudo coletivo. Tá? Numa cela dessa, 35 Problema de coluna. É o que eles falavam, né? A segurança na verdade era a ilha, não era a cela, né? Só lá só para separar uma turma da outra. Ela passou. O cara queria, porque o cara não quisesse. Hoje você viu a foto aí. Aqui no presídio, vocês tinham preso, ele fazia o... Tem iluminação, tudo disso aí, ó. O que seria? Peraí. Ai, da árvore. Tombada pegando aqui. Ou seja, ela é rica em algas e peixe, nosso litoral aqui é muito rico em algas e peixe. Então essas tartarugas elas migram para cá numa fase juvenil de vida para se alimentar e depois elas voltam para lá para desovar. No Brasil nós temos 5 espécies de tartarugas marinhas. As 4 que a gente tem aqui, menores que 4 anos e meio. Por aí. Na verdade, as grandes ainda são bem jovenzinhas, elas vão crescer muito mais ainda. Uma tartaruga se torna adulta com mais ou menos 25 a 30 anos. Tá? Então, e só quando ela se torna adulta é que a gente vai poder determinar se ela é um macho ou se ela é fêmea. A única diferença é que o macho tem uma cauda maior que a fêmea. A única diferença. Se é macho ou fêmea ainda, Que ano que é isso? 9 anos as maiores. Derrubar. Mas é uma capanela. Papai. Vamos lá. Ele não pode ver. Já era. Eu vou tudo. Você presta atenção nas coisas Tem que devolver, Fred. Não pode levar. Você viu, Devolve lá, Matheus? Vamos tomar um pito desse negócio aí. A weaker man might have walked away, but she has been strong enough to move over and understand. So I got it together. 10 a 12, 300 reais. Segundo, é, olha lá. Filmou nem uma vista, Hã? filmou nem uma vista cacetada lá. Não. Era roubado? Tava cheio de peixe. Aqui, Aderlei. Olha lá, é mesmo a cobra dentro d'água, hein? Já logo, já.
Uma cobra dentro d'água lá, olha lá o tamanho dela, tá boiando. Aí vai dando uma volta assim. Tá nada, que tá assim, vai lá mexer pra ver. Chega no barquinho, para, bota a marcha ré e aí o barquinho encosta nele, ajunta uma rede na outra e fecha. Cobra! Vocês estão fazendo, né? Olha o Tonho aí. Aqui é gostoso, né? Ficar bem? Você é. Aqui que é bom. É alto, balança muito não. Que não, olha. O cara falou que aqui tem 30 metros, na cabeça. A gente pegava subia na pegava no pescoço e... Nós estamos voltando? Nós vamos passar em outra ilha. A ilha próxima, então, cara, era pra sair 8 horas. Bom, é só entrar de lá, só entrar daqui, tem um monte de coisa. A linha aqui que é ostra? Olha lá, pressão de ostra. Tá vendo? Aquela balançação, né? Será que pega alguma coisa? Sem caveira, né? Olha a cor. Esses pontos tão brancos pequenos. Vai voar lá fora. Eu não. É toda hora que eu tô perto. Você tava assim. Dá pra ir, dá pra ir. Tem um pouquinho aqui do nariz, dá pra reconhecer. Seu sorriso é confundido. Mas quem vai ter que levar pro lado? Eu tenho um mínimo 10 metros. Não sabe nadar? Tá gelada? Tá gelada. Tá gelada. É, quentinho. Pulou no bote. Então, foi o Matheus. Ai, seu amarelo. Peraí, não, tá ali. Vai, Aurelino. Olha aqui. Será que ele volta? Ai, meu Deus! Gente, meu Deus! Vai, Muribeck. Quebrou o tempo grosso. Vai lá, irmão, vai, Ju. Você vai ver primeiro. Imagina! O que você quer? Nadar, você quer ir lá? Você quer ir lá? Pena. O Gilberto no Titanic não ia ter muito problema, não. Ia boiar. Olha lá. Eu para! Para! Olha só! Quando você pode jogar? Segura bem se pode. Joga uma água pra segurar lá. Ele puxa, ele puxa. Foi você, ó. Levanta o braço. E quem fatura a nossa medalha de ouro dessa semana são eles! Eles que passaram por aqui, por exemplo, Renzo
tira o óleo e já vem direto. Famoso posto de gasolina aí, ó. Posto flutuante. Todas as músicas que você tanto procurava agora.